Me lembro de estar lá na minha mesinha, na Editora Abril, ouvindo o papo de Grazi, Grazi falando, vai ter Casa Cor Paraíba, agora é confirmado. Mentira! Porque eu lembro que lá no Rio Grande do Norte, você falou, eu tinha vontade de fazer na Paraíba. Você vê, filha, querer poder. Você ficou pensando nisso por quanto tempo? Esse projeto foi crescendo e por quanto tempo amadurecendo? Esse namoro começou já faz um tempinho, né? Mas faltava aí um ingrediente que era fundamental, que era ter a pessoa da Paraíba que tivesse esse trânsito, que tivesse essa net, que fosse uma pessoa querida, bacana. Será que eu encontrei? Aí eu lembro também o dia que você me apresentou o Ricardo. Ele é o Ricardo da Paraíba. Bom, como é que foi? Ele te procurou, ele falou assim, olha, tem uma ideia, pode ser interessante. Não, engraçado, foi a história é bem interessante. Eu não conheci o César, né? Eu sou... Como? Tem alguém que não conhece o César? Não, então, eu sou arquiteto também, né, como você sabe, né, e aqui eu sou jornalista, colunista social e tal. Então eu formei um grupo de arquitetos para levar para a primeira Casa Cor Rio Grande do Norte. Foi um grupão, né? E aí liguei pro César, não conheci, sem conhecer nem nada. César, olha, eu tô levando um grupo e tal. Quanto é aquela tarifa de desconto de grupo? Já queria desconto. Já queria cachinchar. Meu Deus do céu. Então, olha, que loucura. Tá passando um TV Casa Cor ali. Falo alto. Mas e aí? Aí você falou, quero desconto. Então, aí quero desconto. Ele, não, venha e tal. Aí foi super receptivo. Quando chegamos lá no Rio Grande do Norte, lá na Casa Cor, ele também recebeu o grupo maravilhosamente bem. E logo de cara já adorei César, já me apaixonei. Sim. E ficamos amigos. E aí no ano seguinte, na segunda edição da Casa Cor, levei outro grupo, né? E aí foi a mesma coisa. E aí já a gente começou a trocar umas figurinhas, né? E aí, Paraíba e tal, a gente começou a plantar a sementezinha dessa ideia de fazer Casa Cor Paraíba, né? E essa semente foi crescendo, né? A gente no ano seguinte já começou a amadurecer mais a ideia, ele começou a vir para João Pessoa, a gente começou já a estudar possíveis locais, começamos a rodar a cidade, não foi, César? Começamos a circular, procurar casa e tal, e aí César começou já também a instigar São Paulo, né? Referente à Casa Cor Paraíba. E daí a coisa começou a andar... Entendeu? Fluiu muito bem e hoje estamos aqui com essa casa maravilhosa, né? Nossa primeira edição aqui, que está um sucesso. Agora, você já prospectava esse mercado? Já sabia a qualidade dos profissionais aqui? Porque eu estou muito impressionada com a qualidade dos profissionais aqui da Paraíba, de João Pessoa, de Campina também. Então, você já ficava de olho, já sabia, pô, ali tem estofo. Tem sim, a gente já fica, nós ficamos aqui bem impressionados com a atuação dos profissionais, Marcinha, porque muitos profissionais já têm intimidade com o projeto Casa Cor, mesmo antes dessa primeira edição. Muita gente já participou de edições em Pernambuco, em outros estados, no Rio Grande do Norte. O ano passado, tu te lembras que nós tivemos, né, Léo Maia fazendo, o ano passado e o ano retrasado, né, fazendo grandes ambientes, então... A gente já conhecia isso daí, né? A gente já sabia que aqui tinha tesouros maravilhosos, né? E aí foi só atestar agora, né? Só trazer. Faz a peneira, pega os bons, traz pra cá. Exatamente. E vocês, pra procurar essa casa, olharam outras antes de chegar nessa, imagina. Sim, sim. Inclusive, nós, nessa pesquisa, nós rodamos muito nessas. Encontramos algumas opções, mas o nosso desejo era essa casa, né? A gente queria muito essa casa. Era um sonho a gente... Ter essa casa como primeira edição de Casa Cor. E aí a ironia do destino foi tão boa, né, que me fez chegar aos proprietários. Né? E aí, conversa vai, conversa vem, consegui e ligo para César radiante, que também César sonhava com essa casa, mas a gente achava que era uma casa inatingível, né? A gente chegar aos proprietários, uma casa que a gente achava que era uma casa de herdeiros, né, meio complicado e tal. Mas assim. Conseguimos chegar aos proprietários, que já eram segundos proprietários, né? Não eram os proprietários já que iniciais da casa, e era uma família maravilhosa, abraçou o projeto, né? E eu, assim, radiante, ligo para César quase, César estava lá em Natal, eu ligo para César, consegui a casa. César, o quê? Eu não acredito! César pirou, entendeu? Não, é maravilhoso, uma casa dessa, com uma assinatura que tem, com ainda jardins assinados também.
Deve ser sonho. O César não dormiu por umas três noites. Não, e eu passei, eu me lembro que a gente estava com Grazi e Carole, né, de Casa Cor, e a gente passeando pela cidade, aí eu passei aqui em frente, aí falei, brincando, né, botei o braço assim até por fora do carro e disse, esse será o lugar da próxima Casa Cor. A Paraíba vai ser aqui. Você acredita numa coisa dessa? E Grazi lembra, olha, César, como é que pode? Foi a casa, é exatamente ela, né? Agora, essa casa tem algumas questões. Ela é uma casa tombada? Ou ela é... Porque tem tombamento e tem restrições. Essa casa é tombada ou só tem restrições de patrimônio? Ela é tombada, né? Ela foi tombada, uma casa setentista, né? E pela assinatura dos profissionais da casa, então o tombamento foi, assim, muito bem aceito, né? Então, ela ficou fechada durante quase 9 anos, depois foi tombada. E aí a Casa Cor, nós chegamos com o projeto Casa Cor e o órgão aqui oficial, que é o IFAEP, abraçou também o nosso projeto e a gente conseguiu com isso revitalizar, né, a casa, né, presentear a cidade, né, César, com a revitalização dessa casa que estava, né, fechada há quase 9 anos e com isso a gente vai conseguir presentear, como eu falei mais uma vez, após a Casa Cor, essa casa vai ter outras funções, né, vai prosseguir daí, né, com a revitalização, então vai ser maravilhoso. Mas áreas comerciais ou museus, institutos culturais, já sabem? Vocês já sabem o que vai acontecer aqui? Não, a gente não sabe qual vai ser o destino, mas a gente sabe de uma coisa. Isso aqui é um caso inédito, porque essa é uma casa modernista, né, de 1955, ela foi inaugurada em fevereiro de 55, com essa assinatura fantástica de Acácio Gil Bossói, jardins de Bulemax que se espalhavam por uma área de 8.500 metros quadrados. Então isso era um verdadeiro sonho. E isso aqui era uma grande referência o tempo todo para tudo que era de escola de arquitetura dessa região inteira, né? Então todo mundo ficava de olho. E aí, com uma medida extremamente segura, né? Então o IFAEP tomba a casa, né? E garante então a permanência dela. Então o que a gente pretende aqui é, terminando a casa, devolver a casa de forma bacana, recuperada, para a paisagem arquitetônica da cidade. O que vai ser depois, a gente espera que quem vier para aqui, que ocupe da forma responsável, da forma bacana, né? Já que isso é uma pérola da arquitetura brasileira. Bom, você é estudante de arquitetura, estudante de design do Brasil inteiro, eu viria. Eu, se eu fosse estudante, eu viria. Pegaria um ônibus onde quer que eu estivesse para vir para João Pessoa. E aí vocês já estão em 15 dias de mostra, mais ou menos. Por aí, uns 15 dias, um pouquinho mais? Por aí, uns 15 dias, aproximadamente. E esses 15 dias estão sendo intensos, né? Que o boca a boca na cidade está muito grande, né? A mídia está muito, muito intensa, né? Então, assim, as pessoas realmente estão vindo prestigiar, né? A primeira edição, assim, surtiu uma curiosidade muito grande nas pessoas da cidade. Então, assim, está todo mundo vindo para cá, né? Adorando, elogiando. Então, assim, quem vem, sai comentando. E pra gente o boca a boca é muito importante, né? Sim. Porque sai, né, todo mundo comentando, isso vai se multiplicando. É. Então a gente tem muita gente aqui, muitos alunos de arquitetura, de design, né, de paisagismo, estão vindo aqui na casa, estão vindo em grupos. Isso pra gente é muito compensador. Não, gravar depois das 4. A casa abre para gravar a dificuldade, porque a gente passando o tempo todo, porque muita gente visitando. Tem sim. E assim, não só pessoas da cidade, mas pessoas de outras cidades do estado da Paraíba, porque a Paraíba, curiosamente, ela é muito equilibrada na distribuição da população pelo estado. Então, nós temos grandes cidades aqui, como Sousa, como Patos, a Campina Grande, que mandou 8 escritórios para a Casa Cor Paraíba, né? Então é um peso muito grande. Entendeu? Então essas escolas todas de arquitetura espalhadas aí pelo estado, todas elas mandam e ligam e os estados vizinhos também. Nós já recebemos do Rio Grande do Norte, eu acho que mais de 200 profissionais já estiveram aqui, né? Não, a gente tem uma proximidade muito grande de Recife, então as pessoas vêm também ver. No Rio Grande do Norte, esse ano a gente não tem Casa Cor, mas o ano que vem voltamos com Casa Cor Natal. E a gente já está anunciando uma participação bem especial.
Já pode mesmo? Já. Thaís Figueiredo, que faz aqui o Jardim da Mansão, já confirmou presença. Quer dizer, eu acho que a primeira presença confirmada de Casa com Rio Grande do Norte é 2017. E para a gente vai ser um privilégio tê-la aqui. Aliás, eu quero até dizer assim, que nós temos muitos parceiros, porque com a proximidade, a gente tem parceiros, empresas que são atuantes, não só aqui na cidade, mas também lá em Natal, né, em Recife. E essas empresas já confirmaram presença também lá no Rio Grande do Norte. Nós temos, por exemplo, a Elizabeth, que tem fábrica aqui, sabe, que já confirmou presença. Nós temos a Flora Paraíba, que é um verdadeiro... Nossa, foi assim, de uma responsabilidade, de um cuidado com a Casa Cor, né? Eles são demais, trouxeram até... eu já esqueci Palmeira, o nome da Palmeira. Das Ilhas Canárias, né? Mas 42 anos essa... Não, é demais. Fantástica, é a Palmeira, que muito usada em Dubai, né? Ela foi colocada aqui no MUC, né, para poder chegar aí. Não, e todo mundo que chega aqui fica encantado com essa palmeira. Faz muitas fotos na palmeira, entendeu? Não, super. Bom, tem um jardim, essa casa, um espetáculo. Então você já tem parceiros que estão confirmados para lá também. Já temos um monte, assim, já estamos celebrando. E eu acho... não perde tempo. Ele faz agora a Casa Cor Paraíba, já está pensando na Casa Cor, mas tem que ser assim, né? Tem que ser assim, mas tem que ser. Tem que ser acelerado como ele para fazer realmente projeto como esse. Foi muito bom ter César como parceiro, porque realmente o cara faz a diferença. E o alto astral, e o alto astral. De vocês dois, né? Sempre, sempre. De vocês dois. Bom, as pessoas têm que seguir vocês no Instagram, né? Casa Cor, Casa Cor Paraíba. Exato. Vocês têm também no Facebook, fanpage? No Facebook também, né, César? Temos também fanpage. Facebook também, é tudo Casa Cor Paraíba, então é só procurar. E lembrando que no Nacional, daqui a pouquinho, a gente vai ter, além das fotos que são normais, né, que a gente coloca, nós vamos ter também já o 360, né, de todos os ambientes da casa. Então isso vai fazer uma diferença legal no site Nacional de Casa Cor. Então é só entrar ali para ver a gente. Ótimo. E para ver também o TV Casa Cor ao vivo com todos os ambientes gravados. Uau! Todos os ambientes gravados. Maravilha. Então a gente vai seguir. A gente ainda tem um pouquinho de tempo aí de mostra, um mês. Um mês de mostra. Vai até o dia 16 de outubro, sem chance de prorrogar. Sem chance de prorrogação, porque aqui a gente tem um calendário muito, muito colocado de forma muito bacana. Então a gente é bem precisa. Então tudo acontece, tudo dentro do que a gente programa. Então, assim, realmente, aproveitem para viver a casa, que está linda. E agora, nós vamos ter bastante coisa na programação. Então, na parte gastronômica, a gente tem aqui, além da presença do Santa Farra, que é o nosso grande parceiro de buffet, né? A chefe Sueli, que faz as delícias das nossas festas. Nós temos também o chefe Onildo, que fica à frente do restaurante Casa Rocha, da Cozinha Rocha, né? Que é, assim, um grande parceiro. E tem feito, convidado chefes para cá e transformado a atuação do restaurante aí num verdadeiro espetáculo de gastronomia também, né? Você já falou, vai ter os dois dias de curta Casa Cor, né? O Curta Casa, que é a programação cultural, enfim, a gente tem bastante coisa na casa. Ações sociais também. Sim, nós vamos ter as ações sociais. Nós damos apoio esse ano para duas instituições, que é o NAAC, que é o Núcleo de Apoio à Criança com Câncer, e também os Filhos da Misericórdia, que é uma instituição que é apoiada pela Igreja Católica e que faz um trabalho muito bacana. Então a gente vai desenvolver ações no meio disso tudo aí, trazendo, chamando os parceiros, né, chamando a essa responsabilidade, né, com os menos favorecidos, enfim. Vai acompanhando no Instagram de Casa Cor Paraíba, você fica sabendo de tudo. Aí vem pra cá, porque vale a pena. E aí aproveita e conhece a cidade, que é uma cidade muito linda também. Você tá gostando, não tá? Eu tô gostando muito! Eu tô gostando muito. Bom, a gente vai continuar mostrando. A casa é muito grande, são 39 ambientes, 38 aqui, um fora, é isso? Fora, exatamente. Que era o shopping. Maneira Shopping, que é um ambiente criado pela Design Interiores Valdete Duarte, está super lindo, é no principal shopping da cidade. Então eu vou estar lá conhecer também, amanhã eu dou um pulinho lá para conhecer. Muito bom, são muitos ambientes, eu tenho que continuar gravando, tá? E depois você tem que aproveitar para se divertir um pouquinho lá no Hotel Tambaú, que é assim, um projeto lindo, porque via João Pessoa e não conhecer o Hotel Tambaú, é imperdível. O hotel, aquele projeto lindo de Sérgio Bernardes, né, nosso parceiro. Nosso hotel oficial, né, o Hotel Tambaú aí também, que tem tudo a ver aí com as décadas aí, né, mesmo período da casa aqui, então tem tudo a ver. A gente falou um pouco sobre a cidade, sobre o hotel,
sobre o plano diretor daquela região com o professor Pedro do Instituto IESP, do IESP, né? Então ele falou, explicou como é, por que que chama João Pessoa, os nomes que tinha antes. Você sabe qual foi o primeiro nome que a cidade teve? Eu não. Ah, você sabe, vamos lá, é o quiz. Filipeia, Nossa Senhora de, das Neves. Das Neves, exatamente. Filipeia, em homenagem ao rei Filipe. Olha, uau, aprendendo. TV Casacor, vem conosco aprender. Também é cultura, né? Também é cultura. E depois se chamou Paraíba até a década de 30, quando vem a se chamar João Pessoa. Muito obrigada, tá, viu? Informada. Tá informada. Muito obrigada. Nada, por é um ter, prazer por ter você aqui. O prazer foi meu. Maravilhoso. Todo mundo é encantado com a sua, o seu atastral, né? Com a sua desenvoltura. Obrigada. Entendeu? Não, obrigada. Espero que você venha para outras edições da Casa Cor. Paraíba. Vou vir para todas. Mas, mesmo se não me chamarem, eu vou vir. E vê se da próxima vez traz uma palestra daquelas bem divertidas, dessas duas viagens pelo mundo, entendeu? Falando de design, falando de contatos, falando de tudo, porque Marcinha, vamos combinar, né? É um show. A gente vai preparar uma sobre o divertimento, a importância do divertimento. Sabe que tem. Agora o negócio é se divertir. Mas isso fica para uma outra história. A gente continua com TV Casa Cor ao vivo, mostrando os ambientes de Casa Cor Paraíba, primeira edição aqui na Paraíba. Os arquitetos super felizes de ter a Casa Cor na sua cidade. Muito bom. É isso aí. A gente continua com TV Casa Cor ao vivo.